A Lei Brasileira de Inclusão garante às pessoas portadoras de deficiência o pleno exercício do direito à liberdade, à igualdade e à cidadania. Essa legislação foi aprovada em 2015, mas até que ponto ela realmente vem sendo cumprida no Brasil? No debate virtual de hoje, vamos falar dos desafios que as pessoas portadoras de deficiência e seus familiares enfrentam no dia a dia e sobre como podemos avançar. Para falar sobre isso com a gente, eu convido a Karina Zonzini, pedagoga e presidente do Instituto Surdo Mundo. Bem-vinda, Karina. Tudo bem? Obrigada. Muito bom ter você aqui com a gente. Também a Andreia Apolônia, professora de educação física e idealizadora do grupo Juntos. Bem-vinda, Andreia. Boa tarde. Vai ser um prazer conversar com você. E também Juliana Caldas, atriz e modelo. Juliana, que estreou na TV na novela O Outro Lado do Paraíso, no papel da Estela. Bem-vinda, Juliana. Oi, gente. Boa tarde. Obrigada pelo convite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um debate virtual. E para começar, é importante a gente lembrar que esse mês, setembro, a gente comemora o Dia da Luta da Pessoa com Deficiência, o Dia Nacional da Luta da Pessoa com Deficiência. E aí, para começar a falar desse assunto, eu queria convidar a Karina, que é profissional na área, né, que trabalha como pedagoga, também como é presidente do Instituto, né, Surdo Mundo. Karina, explica um pouco para a gente se nesse mês de setembro a gente tem mais a comemorar, né, ou mais a cobrar, né, se essa legislação que a gente aprovou há 5 anos atrás vem de fato sendo cumprida ou se a gente ainda tem muitos desafios aí pela frente. Eu não posso dizer que não foi um avanço, né, a LBI, mas como a gente já estava discutindo aqui nos bastidores, não precisaria de LBI se lá na Convenção da ONU tivesse sido respeitado o direito das pessoas com deficiência e lá atrás na Constituição, né, quando diz que todos somos iguais perante a lei. Só que iguais per unum mutuum, né? Então a gente ainda tem desafios. Há um ponto a ser comemorado? Sim, há um ponto a ser comemorado, mas ainda muito mais que pode acontecer. Então, ainda continuamos em luta. E você comentou aqui também nos bastidores, né, sobre as legislações que não são cumpridas. Não só essa legislação de 2015, mas também políticas públicas. A gente está o tempo todo criando políticas públicas, teoricamente evoluindo, mas a gente precisa que isso seja concretizado, né, Karina? É, exatamente. É, houve um advento, né, principalmente com a LBI, começou a chover, projetos de lei, portaria e tudo mais. Só que ela não acontece porque não tem quem fiscaliza, né? Então, políticas públicas para pessoa com deficiência a gente tem. Poderia ter mais, poderiam ter mais assertivas, né? Porque o que acontece também, muitas pessoas que escrevem geralmente não fazem uma consulta se realmente vai trazer um benefício para aquela pessoa com deficiência, né? Então, junta tudo num balaio, só que cada deficiência também tem a sua especificidade, né? Então, não tem quem fiscaliza. Se não tem quem fiscaliza, como é que vai ser punido? Como é que essa lei vai ser real, né? Então, a gente para nesse entrave. E Andréia, você, assim como a Karina, né, que a Karina eu esqueci de comentar no início, além de ter toda essa relação profissional, né, com a deficiência e todo esse engajamento, essa mobilização, a Karina também vivencia isso dentro de casa, né, Karina? Ela é casada com o Matheus, que tem surdez. Então, você também tem essa experiência de vivência, né? Sim, eu também tenho essa experiência. Eu sei como é que isso acontece. E a gente também estava falando aqui. Eu sou da época que ainda não tinha tecnologia. Então, para a gente pedir, por exemplo, uma pizza, né, não tinha o aplicativo. Tinha que descer na portaria e esperar. Então, a gente nunca sabia como era pedir uma pizza sem ter que passar por isso. Então, eu posso dizer que sim, a gente passa na pele. Você querer ir para um espetáculo, por exemplo, e rezar para ter um intérprete, né? Então, é complicado. E aí, nessa mesma linha, eu queria conversar com a Andreia, que além de idealizadora do grupo Juntos, também vive essa luta dentro de casa, né, Andreia? Você tem uma filha que tem uma síndrome rara, né, e que dificulta o desenvolvimento desde a infância. Eu queria que você falasse um pouco pra gente como o que você vê como principal dificuldade hoje que o portador de deficiência enfrenta na sociedade, né, e seus familiares, né, porque é um conjunto, e contasse um pouco a história sua com a Rafa, né, quais dificuldades você já passou, já enfrentou,
Que dificuldades que você continua enfrentando hoje em dia? Primeiro eu vou me apresentar, eu sou Andréia, sou professora de educação física, sou uma mulher branca, olhos castanhos, cabelo cacheado castanho, tenho um fundo aqui diverso de quadrinhos, estou no quarto da Rafa. Bom, a minha filha tem uma síndrome rara que se chama Angelman, que é uma deleção do cromossomo 15. E é lógico, né? Todas as famílias vivem e viveram muitos desafios nessa história, né? Desse universo da deficiência. Eu estava falando com as meninas antes que hoje a Rafa está com 20 anos, né? A lei brasileira é uma lei de 2015, então a Rafa na escola eu pedia, pelo amor de Deus, para uma escola aceitar a Rafa, né? Então, é lógico, as coisas mudaram, vem melhorando, mas esse trabalho de conscientização, de informação e realmente de ser um agente transformador, a gente fala muito isso no grupo Juntos, né? Nós que somos familiares, a gente tem que ir lá, cobrar, ligar, mandar e-mail, né? Então, se tem alguma coisa que não está, né, de acordo com a lei e é um direito da pessoa com deficiência, a gente gostaria que não tivesse que cobrar, mas a gente ainda está nessa fase, né, de cobrança, de realmente reivindicar os nossos direitos. Eu acho que é uma luta diária, não só da pessoa que tem deficiência, mas é uma luta de todo mundo, né? Então, se a gente não tem legenda, a gente tem que exigir uma legenda. Se a gente não tem uma audiodescrição, a gente tem que exigir audiodescrição. E até dentro dos nossos próprios canais, né? Dos nossos perfis, fazer uma descrição de imagem para todos verem. Todos os setores têm que ser mais acessível. Não é a pessoa que é deficiente, é o espaço que é deficiente, né? E esse trabalho de inclusão, a gente fala muito na escola, muito, né, nos lugares, mas esse trabalho de inclusão começa primeiro na família, né? A família ter esse trabalho também de inclusão, né? Com essa pessoa com deficiência, e escola, restaurante, bar, teatro, né? Eu estava falando com a Ju e com a Karina antes, eu já passei muitas situações com a Rafa, inúmeras situações, né? Até fechar o diagnóstico, você demora muito, porque é uma síndrome rara, eu só consegui fechar com 4 anos de idade, então você não tem realmente, né, uma informação de onde procurar os centros especializados, né? E a gente sabe que tem muitos bons, a Rafa fechou o diagnóstico no Sara Kubitschek. Então, eu acho que é isso. O trabalho do Juntos é um trabalho de famílias, de pessoas com deficiência. E a nossa missão, né, é realmente levar informação e conscientização para esse universo. Com certeza. Não, é o que a gente estava comentando também no início, né? Tem a legislação, né? Já tinha a Constituição, teve a legislação. Tem essa importância de existirem políticas públicas, mas depende muito também da sociedade, né? Da sociedade entender que nós somos iguais, respeitar as diferenças, ter empatia pelo outro, né? Você estava comentando também com a gente antes de um caso no estacionamento, né? Das vagas, por exemplo, reservadas para deficientes. Cabe a cada um também respeitar o direito do outro, né? É assim como a gente gosta de ser respeitado, né, Andréia? Lógico, é a campanha mais importante do Juntos, que a gente tem muito orgulho, é E Se Fosse Seu Filho, que foi uma campanha de relatos, né, reais de mães que passaram por situações absurdas, que a gente acha que é uma ficção, mas que são reais, né? E no final a gente pergunta, e se fosse seu filho? Né? Para ver se a gente toca, sensibiliza, né, aquela pessoa, aquela família que não tem filho com deficiência, a pensar no outro. Até esse trabalho, a empatia, ela tem que existir. Porque se eu não tenho um filho com deficiência, não importa, eu não vou chamar aquele que tem deficiência para uma festa. Não, todas as pessoas precisam ser convidadas, né? Então, é isso. A gente tem que ter esse respeito com todas as pessoas, né? Independente se tem deficiência ou não. O mundo é diverso, o mundo é plural, né? Então, se a gente passar a pensar assim, com certeza essa inclusão vai ser real e a gente não vai falar mais de inclusão, né? Que é um sonho. Eu brinco que a gente não falava de tecnologia, cada vez mais a gente está conectado. E nessa pandemia, todo mundo se virou, né? O meio ambiente, a gente não se preocupava tanto com lixo e hoje não tem criança nenhuma que não feche a torneira, que não tenha a preocupação de colocar o lixo. E por que, com mais de, né, 25 milhões de pessoas com deficiência, a gente não tem um mundo mais inclusivo? Né? Por que será? É esse trabalho de construção que eu acho que cada um
né, tem que fazer. Com certeza. E para participar desse debate, né, que é tão importante, eu chamo a Juliana também, né, que ela é atriz, modelo, começou a carreira aos 16 anos e tem nanismo. Juliana, como é que foi essa sua trajetória até aqui? Né? Conta um pouco pra gente da sua história. É, você chegou a enfrentar algum tipo de preconceito, de bullying? Quais foram os principais desafios dessa sua caminhada até onde você chegou hoje? Antes de mais nada, também quero aproveitar para me descrever. Eu, Juliana Caldas, mulher branca, cabelos até o ombro, de franja, fundo uma parede azul, estou vestida com uma blusa florida. Bom, e... Ah, e assim, eu acho que por mais difícil que é, né, essa vida, eu, assim, vou dizer por mim, né, eu sempre tentei viver da melhor forma que fosse até mais leve para mim. Porque eu acho que se a gente, eu pelo menos, né, colocasse nessa minha cabeça o quanto o mundo é preconceituoso, o quanto, né, pela falta de acessibilidade, pela falta de espaço, o quanto as pessoas também são preconceituosas, maldosas, enfim, cara, ia ser muito, muito, muito difícil viver, né, sobreviver essas coisas. Então, eu sempre tentei fazer da forma mais leve. A minha mãe, na minha criação, né, tanto da infância, né, criança e adolescente, ela sempre tentou fazer com que a gente se virasse, né, dentro de casa também, a questão da acessibilidade não tinha, minha casa nunca foi adaptada. Então, muitas vezes as pessoas achavam que era maldade, ai, não vou adaptar a casa para sua filha, como assim? Não, a minha mãe falava assim, não é por falta de amor, enfim, é porque o mundo não vai ser adaptado, então aprenda a se virar. E olhando hoje, esse jeito que, né, que ela acabou me ensinando a me virar, me ajudou muito, porque eu perdi minha mãe com 16 anos. Então, na minha época, vamos dizer assim, eu com 12 brincava de boneca. Com 16, eu praticamente, eu estava, sei lá, começando a ter uma noção, acho que da vida, né, de quem eu era. Então, nesse ponto, do nada, eu perdi minha mãe. E aí, né? Então, isso me ajudou muito a seguir em frente e a meter a cara no mundo, né? Porque eu nunca tive esse medo, sabe? Estudei em uma escola que não tive bullying na escola, sabe? Eu acho que da forma que a gente se colocava, da forma também que a gente se impunha para pedir respeito, as pessoas iam aprendendo. A gente não chegava, tipo, a brigar caso houvesse uma risada, uma brincadeira, não. A gente pedia respeito se não pudesse, sei lá, ia conversar com o diretor. A gente ia nesse caminho, sabe? E nesse sentido, assim, ó, não vou falar que nunca teve. Teve, óbvio que teve, sabe? O bullying que na época, né, a gente nem falava de bullying, não existia bullying. Era outro nome, era a falta de respeito mesmo. O bullying que eu passava era realmente na rua, era as risadas, era às vezes a criança apontando, rindo, fazendo uma chacota. Hoje em dia eu vejo assim, não me deixa chateado uma criança rir, porque a criança ainda não sabe, a criança está descobrindo as coisas. O que me deixa chateada é ver a mãe ou o pai, né, incentivar a risada e falar qualquer coisa, sabe? E aí, nesse ponto, ofende, né, machuca. É triste ver isso. Um pai que seria aquela, né, referência, né? O exemplo. Exato. De um futuro para uma pessoa, né? Criando uma pessoa, né? E aí faz isso. Isso me deixa chateada. Mas a gente... realmente é uma luta diária, né? Então, você vai passando. Então, tá tudo bem, sabe? E aí, não me entendam, não assim, ah, está tudo bem, não. A gente faz com que a gente tenta reverter ou ensinar, né, a criança. Antigamente, talvez, até eu não tinha tanta estrutura. E, ah, por que que a criança me perguntava, ah, por que que você nasceu assim? Ah, porque eu não comi. E depois eu fui meio que, mesmo eu, assim, não posso falar isso.
eu tô mentindo, né? Não, por que que eu nasci assim? Porque Deus quis assim, porque somos diferentes, teu pai é diferente da sua mãe. Normal, né? Isso é normal. É normal, é. Com certeza. E aí eu fui, eu mesma me corrigindo, né? Não posso fingir e falar que, ai, porque eu não comi, não. Ah, nesse ponto também da carreira, antes mesmo de ser atriz, tudo, eu trabalhei em telemarketing e trabalhei depois, meu último trabalho foi em banco. E no banco, eu acabei entrando para trabalhar na lei das cotas, né? Então, pô, é bacana, mas... É bacana, eu acho bacana a lei, eu acho que tem que ter mesmo tudo. Até mesmo porque é o único, às vezes, é o único espaço que a gente tem para mostrar a nossa capacidade. Mas me deixa um pouco triste, porque só daí que eu mostro a minha capacidade, sabe? Eu não sou escolhida em um teste seletivo, em um trabalho, pelo meu currículo, pela minha capacidade. É muito difícil. A Com gente certeza. tá tendo melhorias, crescendo cada vez mais, melhorando muitas coisas, mas... Acho necessário, é importante, mas a gente ainda tem que também batalhar e mostrar por que estamos, né, estamos aqui. Hoje, meu trabalho, que é atuar, né, eu quero mostrar que, assim, eu estou trabalhando, atuando, porque eu sou uma atriz, Sim. e não só sirvo para falar sobre o nanismo, Claro. sabe? Só porque o personagem tem nanismo. Não. Como atriz, eu posso... E como na vida, a gente pode ser qualquer pessoa... Qualquer profissão, seguir qualquer profissão. E nisso eu também quero mostrar no meu lado artístico. Se quiser chamar um Falei intervalo demais. bem rápido, não tem problema, é porque a gente sabe que é muito Estou. assunto, não tem problema. A gente, depois do intervalo, volta com você, para você continuar contando a sua história, que a gente quer muito ouvir, que é uma história muito interessante. Falando dessa questão também profissional, né, que a gente sabe que é um desafio para as pessoas que são portadoras de deficiência. Então, a gente vai para um intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente volta com a Juliana, a gente volta também para falar dos desafios das pessoas com deficiência que enfrentam diariamente, também de quais são os caminhos, né, de como a gente pode avançar, de como a gente pode ter esperança, como os institutos vêm trabalhando para a gente conseguir realmente ter uma sociedade melhor, né? Então fica aí, daqui a pouquinho a gente volta.